Olá, irmãozinhos! O nosso amigo Divaldo Pereira Franco conta que uma vez ele acabou de fazer uma palestra e chegou um homem totalmente embriagado. E falou assim para Divaldo: Divaldo, Jesus era alcoólatra. Divaldo falou: por que você está falando isso, meu filho? É simples, Divaldo, ele começou sua atividade de Cristo em uma festa de casamento, transformando água em vinho, e bebeu tanto, mas tanto, que saiu perguntando: quem é minha mãe, quem são meus irmãos? Na realidade, é como nós terráqueos desse mundo de provas e expiações interpretamos o Evangelho, projetamos em Jesus nossas imperfeições e limitações. É claro que é uma lição do Mestre e nós não entendemos. Quem é minha mãe, quem são meus irmãos? Pois todo aquele que faz a vontade do meu Pai que está nos céus, esse é meu irmão e irmã e minha mãe.